Olá, bom dia. Bem-vindos à primeira edição do CNN Mercado. O CNN Mercado começa hoje com destaque para balanços corporativos. A LOG publicou ontem, depois do fechamento, os resultados do quarto trimestre. Essa notícia também é destaque no nosso site. A Companhia Mineira, que é uma das maiores desenvolvedoras e locadoras de galpões logísticos de alto padrão no Brasil, teve lucro de R$ 63,7 milhões entre outubro e dezembro do ano passado. No ano, o lucro líquido foi recorde e chegou a R$ 425 milhões, um crescimento de 10,7% na comparação com o mesmo período de 2021. Entre os fatores que contribuíram para o bom desempenho estão o aumento nas vendas de ativos e os reajustes contratuais acima da inflação. Para o CEO da LOG, Sérgio Fischer, os resultados são consequência da aceitação da companhia no mercado, atendendo à demanda dos clientes que procuram qualidade com uma infraestrutura mais adequada às suas operações. O Bradesco BBI reiterou a recomendação de compra para a empresa depois da divulgação do balanço. Mais informações sobre a LOG no site da CNN. O mercado também repercute outros balanços. A BB Seguridade registrou e publicou agora há pouco lucro líquido de R$ 1,8 bilhão no quarto trimestre do ano passado, crescimento de mais de 47% na comparação anual. Depois do fechamento do mercado, hoje ainda Bradesco, grande expectativa para esse resultado. TIM, Alpargatas, Porto e Multiplan também divulgam seus balanços. O IBGE divulgou agora há pouco o IPCA de janeiro. A inflação subiu 0,53%, um pouco acima do esperado. Com isso, o índice desacelerou de 5,79% para 5,77% nos últimos 12 meses. Dos nove grupos e produtos pesquisados pelo IBGE, apenas vestuário teve variação negativa no mês passado. O IBGE também divulgou há pouco o desempenho do varejo em dezembro, queda de 2,6%, bem pior do que o esperado, era uma queda de 0,8%. Diante de todo esse cenário, Bovespa Futuro hoje aponta para alta de 0,20%, já acima dos 110 mil pontos, e o dólar opera em queda de quase 0,5% aos R$ 5,17, um movimento em linha com o que está acontecendo lá fora, com recuperação depois do tombo de ontem. Mercado de commodities também ajuda. O minério de ferro subiu quase 3% e o petróleo opera em leve alta agora, também contribuindo para um desempenho positivo da Bolsa Brasileira. O CNN Mercado fica por aqui. Eu volto ao meio-dia e 45 com as atualizações de hoje. Até lá.